Salve, galera, do meu canal! Estou aqui mais uma vez para lançar o segundo episódio da série que eu lancei ontem, tá ligado? Galera, se inscreve no canal, aciona o sininho de notificações para receber todos os vídeos que eu tô fazendo, tá ligado? Quase todo dia é um novo vídeo, tá ligado? Só domingo que eu não posto vídeo. Domingo eu não posto vídeo não. Só se tiver alguma coisa boa pra postar, né? Eu acho que eu postar eu jogando Corrida Mortal, na primeira vez, no Free Fire, tá ligado? Jogar mais o meu amigo lá. Agora eu voltei aqui, carro de um erro aqui, deu aqui, parar. Deixa eu vou voltar a corrida aqui. Foi mal aí, tá ligado? Deixa eu ver pra onde eu... Galera, esse foi o vídeo de hoje e valeu!